E aí, meus ídolos! Beleza, galera? Estamos aqui para mais um vídeo no canal Vender Michel. E hoje, galera, é o seguinte, mano. Vocês estão ligados aí que já faz um tempinho já. Se eu não me engano, no último vídeo que eu fiz do Goleta, no último foi a Paula dirigindo. Mas teve um vídeo aí, uns videozinhos atrás aí, que eu troquei as LEDs do Goleta lá, que eu botei aqueles azulzinhos, aqueles olhos de anjo. Estão ligados, né? Aí tinha faltado trocar os xenon do Goleta, que ele queimou, tinha queimado, vocês lembram? Quem olhou o vídeo aí, quem não olhou ainda, volta uns videozinhos atrás aí, quem chegou agora aí também no canal, volta uns videozinhos atrás que daí vocês vão ver lá, beleza? Então eu troquei eles, já faz tempo já, mano, já faz uns 2, 3 meses que eu troquei ele. E ficou muito top, mano. Então eu vou soltar o vídeo aí pra vocês. Já era pra ter saído faz tempo, mas não tinha mais nada pra colocar junto no vídeo. Então, pra não ficar uma coisa muito curta, botei o vídeo aí e vou fazer mais algumas coisinhas aí, beleza? Vai ser tipo um vlog hoje, um rolê aleatório, alguma coisa assim que eu fazer, vou gravar pra vocês, beleza? Então, vou pedir pra vocês aí, se inscreve no canal, se não é inscrito, ativa o sininho aí, deixa o likezão no vídeo. E antes de eu soltar o vídeo aí, eu quero indicar pra vocês aí, galera, se você é daqui de Itapera, mano, quer cortar o cabelão, quer dar um trato no cabelão, aí ó, eu tô com o meu cabelo na régua, tá bonito demais. E sabe quem fez esse corte aqui? Foi um puto gato, mano, eu indico aí pra vocês, quer dar um talento no cabelo, fazer a barba, fazer a sobrancelha, vai lá no Guto Gato, vou deixar o contato dele aí, o Instagram, que ele dá um talentão, moleque é zica demais, beleza? Então, fica a dica aí pra vocês. Tamo junto e vamos pro vídeo. Bom, galera, então aqui ó, tamo aqui com o xenon e com as luzinhas lá, que vai lá na sinaleira. Vamos botar tudo novo agora. Que o xenon antigo tava queimado e eu resolvi botar tudo novo. Então vamos que vamos. Aí, galera, tiramos o para-choque aqui, mano. Olha que estranho que fica o carro sem o para-choque. A gente teve que tirar o para-choque ali pra instalar o xenon nos faróis de milho ali, galera. Aí, galera, o parede já botou o xenon ali. Passando um silicone ali agora. Aproveitar e botar nos tetos. Não. É? Quer aproveitar e botar um silicone nos tetos? Não. Pra já, mas... É. Tá vendo? Tô legal assim, bicho. Eu tô tudo. Nos eventos que é tudo. Ah, cara, você é muito engraçado. Aí, galera, coladinho aqui, ó. Silicone. Aqui também. Depois é só instalar lá no carro. Bom, galera, então instalamos aqui. O Márcio instalou o xenon. Olha que forte, galera. É mais forte que o outro xenon que tinha. O xenon é embaixo ali. Aí quando ligar o xenon, que nem eu tinha dito pra vocês naquele vídeo, quando ligar o xenon, vai ligar as LEDzinhas azul também. Aí vai ficar show de bola. Dá pra andar só assim quando ir pro rolê, tá ligado? E daí quando quer ligar as luzes normal, dá pra ligar as luzes normal e o xenon junto. Só que daí essas luzes azul não vai ficar aparecendo, porque daí a luz branca ali é mais forte que ela. É só pra bonito essas LED mesmo, essas LED azul aí. Tá ficando show de bola. Aí, galera, agora aqui atrás, ó, as lâmpadas normal, original, são essas aqui. Agora a gente vai botar essas LED aqui também atrás. Olha aí, galera, não sei se pega bem aqui na câmera tá parecendo amarelo, mas é branco, mano, ó. Aqui ficou branco, antes era bem amarelo, e agora é branquinho aqui, a luz de ré é branquinho, tá engatado o ré lá. De robô que eu comprei. Versão brasileira.
guardar segredo se rolar sacanagem. A gente vai andar de carruagem. Se alguém perguntar, foi só um rolê na cidade. Quem homem igual a minha, primeira carruagem, segunda hidromassagem, terceira a gente se entrega nessa sacanagem. Então você me borra tudo com esse seu batom. Era coisa de boy, ou de carro importado. Molecada sonhava porque naquela idade tudo era caro. E a gente cresceu. E se você desceu. E a gente cresceu. Me disse você venceu. Se seu passado pudesse te ver, qual seria a reação? Hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar trabalho até de manhã. Fume que esconde, olha maloqueiro. Aonde para as dona vira, hoje é só grave. Uísque nessa chola. Carro está de 69 e fazer mais barulho que o vizinho da casa nova. É que hoje ele não dorme. Eu tô sem sono, avisa lá. Galera do céu, tempo velho deu uma enfeiada bonita aqui, mano. Vai dar uma chuvinha das top, hein? Mano, passou um ventão aqui, uma poeira, mano. Muito louco. Puta saco, velho. Ei, Pedrinho, dá um salve aí, Pedrinho. Mas Pedrinho. Bom, galera, chegamos em casa ali, então. O goletão tá lá parado, de boas. Mano, olha esse vento, mano. Tá chovendo aí. Até me deu uma alergia, mano. Ou uma gripe, sei lá o que. Até a voz mudou, tá ligado? Tá dando uma esfriada legal, mano. A gente almoçou, tá nos pais da Paola, agora chegando em casa. Eu ia mostrar um pouco mais detalhadamente o triozinho que eu tenho no goleto ali. Ia mostrar um sonzinho pra vocês, ia deixar um sonzinho massa aí. Mas o tempo não ajudou. Se depois der uma parada, eu faço hoje ainda. Senão eu faço outro dia e boto junto nesse vídeo aí pra vocês, beleza? Bom, galera, então a gente tá aqui hoje, mano, um outro dia. Então eu vim gravar o vídeo do som no goleta pra vocês. Galera, pra quem não sabe ainda, mano, pra quem não é inscrito aqui no canal, se inscreveu agora. E pra quem já conhece aí, eu não sei se eu falei explicadamente aí os detalhes do som que eu tenho no goleta, mas eu vou falar agora e quem não sabe aí vai ficar sabendo, beleza? Então o que a gente tem aqui é um alto-falante de 12 polegadas nitro. Tem duas cornetas aqui, 2 tweeter, mas eu não sei detalhadamente sobre elas. E temos um módulo aqui de 2400 volts. Esse módulozinho é bom, que é antiguinho, é dos velhinhos, mas é bom também. E é isso aí, galera. A gente tem aí tem uma bateria aí debaixo, tá ligado? Mas eu não sei se ela tá funcionando, porque ultimamente eu tô tendo problema de bateria ali com a bateria da frente. Acho que ela tá descarregada, sei lá, cara. Tem que dar uma revisada aí uma hora dessas. Mas então eu vou mostrar pra vocês aí. Lembrando, galera, esse som aqui é um som mais pra interna. Um alto-falante emborrachado. Ele é mais pra som interno, tá ligado? Mas ele dá um barulhinho bom aí, dá um barulhinho bom. Então o que a gente vai fazer, galera? Eu vou botar umas musiquinhas aí e vou mostrar pra vocês aí o Tedel. Fluxo de ponta a ponta. Nosso estilo é esse, nosso estilo é dub. Cisca de cara preta, patroa nessa cidade num rolê. E aquela suspeirar que quando aciona nego fala tá querendo aparecer. Mas não, é sonho de infância, parceiro. Modificar um chefe de inteiro. Botar aqueles rodão, bater racha na BR mesmo sem habilitação. Os graves aumentam as potências. É aquelas coisas que mandam tremer. Os que falam mal pra nós é audiência. Fazer barulho na rua virou hobby. Bate, manda dançando.
beira top, bunda desce, bunda sobe. Escala preta tá batendo junto com os B9, bunda desce, oi, bunda sobe. Escala preta tá batendo junto com os B9. Enquanto foi confirmado só vai ter na beira top. Enquanto foi confirmado só vai ter na beira top, bunda desce, oi, bunda sobe. Escala preta tá batendo junto com os B9, bunda desce, bunda sobe. Escala preta vai batendo junto com os B9. Só vai entrar no meu carro as mina que é sem frescura. Só vai entrar no meu carro as mina que não tem frescura. Já que cê sumiu da minha vida, agora eu tô cheio de esqueminha. Tem ruiva, tem morena, tem loirinha, um contatinho pra cada dia. Já lavei o carro que eu já play, que eu tô comentado eu já sei. Estranha com as gatas, tá ok, tá ok. Hoje essa cidade pega fogo, vamos meter o louco. O porta-mala toque e os bumbum vai no chão. Essa cidade pega fogo, vamos meter o louco. Que minha se exploda, eu tô solteiro de novo. Essa cidade pega fogo, vamos meter o louco. O porta-mala toque e os bumbum vai no chão. Essa cidade pega fogo, vamos meter o louco. Que minha se exploda, eu tô solteiro de novo. Sei que tu gosta de aventura. DJ Shanky Oficial. Ela deu pra um, engravida dois, pra três, pra quatro. Agora vem falar com o filho é meu. Esse filho não é meu. E nem da Chiquinho. Equipe Neon Volume 3. Esse filho não é meu. E nem da Chiquinho. Esse filho é do pai. Tô fazendo todo. É que esse filho não é meu. E nem da Chiquinho. Esse filho é do pai. Tô fazendo todo. O Gui Max tá bolado que vai nascer um canelinha esse ano. Vou te dar o papo, Gui, deixa de ser bobo. Esse filho não é seu, é do movimento todo. Vou te dar o papo, Gui, deixa de ser bobo. Esse filho não é seu, é do movimento todo. Ou não é seu, é do movimento todo. Ou não é seu. Bom, galera, então já estamos em casa aqui. Já fizemos tudo que tinha que fazer. Botei a camisetinha nova aqui, ó. Passei lá comprar. Camisetinha top, oficial do Inter, ó. Agora sim temos galã, hein? E comprei uma pra Paola também. Mostrei uma camisa presente de aniversário teu que já passou. Camiseta oficial do Inter. O valor também é lindo. O valor é bem bonito, galera. Cada uma 300 conto. 600 pila, duas camisas. Meu Jesus. Mas é a primeira vez que eu compro uma camisa oficial do Inter. Primeira vez que eu tenho uma camisa oficial, mano. Então, que massa, velho, que massa. Mano, quero mandar um salve aqui pro meu amigo aí, pro meu irmãozinho aí que eu vi hoje. Ele me encontrou, ele é um inscrito aqui do canal, mano. É meu fã aí, moleque. Eu tava lá parado esperando a Paola. A Paola tinha ido no dentista. Eu tava lá parado na frente do banco lá esperando ela. Aí ele passou lá por mim, me cumprimentou lá e tal. Então quero mandar um salve aí. Foi pro Rafael Crapper. A gente se encontrou aí, foi muito legal saber que tem gente que gosta aí do canal, que gosta dos vídeos. E muito obrigado, mano, um abração aí, tamo junto. E esse vídeo vai ficando por aqui, galera, muito obrigado por vocês assistirem o vídeo aí. Fiquem com Deus aí todo mundo, um grande abraço pra vocês, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, é nóis, fui!